E aí galerinha, vamos lá, um videozinho, dica para você que tem algumas dúvidas e quer escapar ou tem um diagnóstico aí. Com essa ajuda aí, eu acho que com essa dica vai te dar uma luz, tá? Você tem um alternador roncando, mas não erra rolamentos. Fica ligado. Estou aqui com o alternador da linha Fiat, tá? Tá todo desmontado já, isso aqui é para exemplificar para vocês, tá bom? Então você tá com o alternador ali, tá com aquele roncado, parecendo rolamento, tá? Você vai, tira ele, gira, não é rolamento. Vamos lá? E eu vou te dizer aqui também alguns problemas que alternador que acontece nos alternadores, tá? Então, vamos lá. Tirando a capa de cima aqui, capa só de proteção. Temos aqui, esse aqui é o regulador de voltagem, tá? O que acontece no regulador de voltagem? Quando você, sei lá, tá rodando com o carro e acende a luzinha lá no painel, tá? Acendendo a luzinha do painel quer dizer o quê? Que esse parafusinho aqui, ó, essa porquinha aqui, tá? Ela negativou, tá? Negativando, acende a luz do painel, quer dizer o quê? Ou o regulador queimou, ou as escovinhas aqui gastaram, porque essas escovas elas ficam apoiadas aqui no que chama coletor. O que o regulador faz? Ao entrar em contato aqui com o coletor, ele identifica qual a voltagem que está saindo aqui, tá? Aqui a parte de saída. Qual a voltagem está saindo? Se estiver saindo dentro do que ele é programado para poder manter, 14.5, 14.4, ele mantém imantado, alimentado esses dois polos aqui que vão magnetizar o rotor aqui dentro. Magnetizando o rotor aqui dentro, ao girar, ele induz um campo magnético aqui no estator, na parte externa, gerando tensão alternada que vem para cá, para a placa retificadora, que faz a retífica. Ele retifica as ondas, transformando a corrente alternada em corrente contínua, ou tensão alternada em tensão contínua, tá? Se o seu alternador parou de gerar, regulador de voltagem ou escovinhas, tá? Aqui normalmente eu solto essa parte de trás aqui quando é escova, né? E o regulador tá bom, eu troco as escovinhas. Depende muito do caso, tá? Depende muito do estado do regulador também. Esse aqui tá novinho, beleza? Então vamos lá. Esse aqui é uma das causas de falta de gerar. Você tá com seu carro andando de noite, aí você vê o farol tipo oscilando, né? Meio que piscando em marcha lenta. Diodo, problema de diodo, tá? Diodo aberto ou diodo em curto. Diodo em curto vai gerar uma outra situação. Diodo aberto ele fica oscilando as tensões. Ou o diodo aqui com defeito, assim, ele tá deixando passar um pouco o recuo de voltagem, porque o diodo, a função do diodo é passar tensão e corrente só num sentido, no outro sentido ele impede, faz o bloqueio. Então eu vou tirar a placa de diodo aqui, ó. Esse aqui já está desmontado, tá? Então a placa de diodo é formada aqui por diodos positivos e negativos, tá? Diodo positivo vai deixar o positivo passar, diodo negativo vai deixar o negativo passar. Mas como assim, ô Candé? Simples. Quando você gera aqui no campo, no estator, tá? Quando você gera na tensão alternada, ela fica oscilando, tá? Ela oscila positivo, zero, negativo, positivo, zero, negativo. E o seu carro não trabalha com menos 12 volts ou menos 14 volts. Então o que acontece? A parte de retificação aqui, tá? Ela tende a jogar mais e zerar, mais e zerar, mais e zerar, mantendo um nível chama de meia onda, tá? Sem, assim, com poucas possibilidades de pulsos. Não pode gerar muitos pulsos, porque quando você retifica meia onda, ele ainda continua com os picos positivos. Aí
todos os equipamentos do seu carro tem um capacitor que é justamente para deixar mais linear e não gerar ruído. Se você é das antigas aí, você lembra o barulho no som, quando você ligava o alternador, ficava aquele zumbido, tá? Então vamos lá, problemas na placa da retificadora. Se tiver um curto-circuito de um diodo para o outro, vai entrar em choque. Na hora que começar a gerar aqui, começa a gerar um choque de tensões curtos, entrando em curto mesmo a parte do estator. Quando gera esse curto no estator, além de esquentar muito o alternador, ele vibra a ponto de gerar um ruído semelhante a um ruído de rolamento estragado, tá? E quando o diodo abre, ele sobrecarrega os outros diodos. Aqui, ó, são 3 diodos por placa aqui, ó. Tem um aqui, tem outro aqui e outro aqui. E do outro lado tem a mesma coisa. São 3 diodos, ó, um aqui, outro aqui e outro aqui, ó. Então são 3 diodos positivos e 3 diodos negativos. Se um desses rompe, tá? Por exemplo, rompeu esse aqui, vai ficar responsável esse aqui e esse aqui. Vai começar a sobrecarregar o sistema. Esse aqui começar a esquentar a ponto até de deixar de passar corrente ou tensão e começar a não gerar o suficiente para manter. Não gerando o suficiente para manter, o regulador aqui vai entender que está caindo a tensão, ele vai injetar mais corrente aqui no rotor e é um ciclo contínuo até queimar o alternador, tá? Ou até queimar a placa retificadora. E é isso aí, galera. Se você tem um alternador com problemas de vibração, som, ruído, grande chance, tá? Grande chance de ser também a placa retificadora. O rolamento, às vezes a gente não percebe ele com problema, porque às vezes o rolamento ele tende a gerar ruído com carga, com peso. Às vezes não gera ruído sem carga. Então vamos tirar aqui o rolamentinho blindado, tá? Você às vezes girando assim, ó, você não sente que ele está com problema, mas quando gera um peso, uma carga nele, tá? Uma carga tracionada aqui no sentido radial, aí ele gera ruído, tá? Então sempre fique atento, tá? Verifique bem verificado para poder o seu cliente não passar, você não desmontar 3 vezes o alternador e não ter problema. Aqui é a parte do coletor, ó. Tem um coletor, tá? De cobre, que é 2 trilhas separadas, não são juntas. Aí de um desses aqui vai para um ponto aqui, né, na bobina que tem aqui no rotor, tem uma bobina, e outro aqui na outra parte da bobina, tá? Se eu jogar uma tensão aqui, vai magnetizar esse conjunto. Magnetizando esse conjunto, ele gera um campo magnético que, se eu girar aqui, ele gera tensão nesses 3 pontos aqui. Então esse sistema aqui é um sistema trifásico, tá? Tem 3 fases. O formato é estrela, né? E assim vai. Então é isso aí, a dicasinha para vocês do alternador que tem som de rolamento estourado, mas não tem rolamento estourado. Ó, esse aqui tá beleza. E tem o som, problema na placa retificadora. Beleza? Você gostou? Compartilha, dê seu joinha e deixa o like aí para poder a gente manter o canal funcionando com conteúdos legais para vocês. Grande abraço, até o próximo vídeo.